vida. Não, eu acho que pode ser que, né, cada vez que você vai treinando, né, jogando cada vez mais, você vai melhorando o seu jogo, você vai chegando cada vez mais perto. Então eu acredito que esse ano possa ser um ano de vitória e que eu possa, pelo menos um, dar uma cravada. Não, ultimamente eu tô na frente dos dois. Porque no último leste... Porque na última vez que apostamos, eu ganhei deles. A gente joga bastante quando vamos para o Brasil. E são dois caras que viraram meus amigos, né, através do poker. São dois professores que eu tenho e óbvio que eles me ensinam a cada dia, a cada conversa que a gente tem, eu aprendo com eles. Então, para mim, é um orgulho muito grande de ter dois jogadores, né, gigantes no mundo do poker, sendo meus amigos e tendo aula de graça, né?